10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem, monstro! Vem, monstro! Vem, monstro! Vamos lá! Canal PES Interativo traz pra você mais um episódio da série PES MC. E aí pessoal, o canal PES Interativo na área, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso humilde canal. Eu sou Nando Mendes e é um prazer ter vocês aqui comigo para o primeiro vídeo oficial de PES 2018, pessoal. E no vídeo de hoje vamos trazer aqui o Ball Open dos empresários que nós ganhamos aí, de todos, juntando tudo que nós ganhamos de empresário especial, vamos fazer o Ball Open agora. Eu espero que vocês gostem, eu espero que vocês curtam bastante. Torçam por nós, pessoal, para que nós começamos já com um time bem bacana. Beleza, pessoal? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí nesse botãozinho aí de baixo. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal. E deixa o seu like caso você goste, beleza? Vamos então para o Ball Open da Depressão, pessoal! Bom pessoal, agora estamos aqui na lista de empresários especiais, galera. Olha só, já temos aqui o primeiro empresário especial. Pedido de negociação zero, 100% bola dourada. Quem será que vai vir, hein? Vamos ver então qual vai ser o nosso primeiro jogador aqui do Ball Open, galera. Pagaria moedas My Club? Não, né? Vamos ver aqui quem vai ser o primeiro jogador. Contrate usando um empresário especial. Você ganhou 400 pontos. Será que vem um cara bom, hein? Vamos torcer pra ver um cara bom, cara. Vamos ver. Não mudou nada aqui na roleta, vamos ver quem vem. Quem é o primeiro jogador do nosso grande time do Borussia? Não fez graça, dominou no peito. Quem é ele? Garay! Zagueirão Garay. Boa, começamos bem. Começamos bem, um zagueiro bom. Garay é o nome dele. Recuperação individual, ganhamos um. Parabéns para você que contratou um jogador que pode ser a base do seu time. Não se esqueça de registrá-lo no seu time se quiser que ele dispute partidas por você. Beleza, beleza. Vamos lá então, pessoal, o empresário especial de hoje. Vamos ver quem são os mitos que nós vamos tirar aqui, hein, galera. Torçam por nós aí, que nós montamos já um time bem bacana desde o início, hein, galera. Vamos que vamos lá. Empresário especial, vamos começar aqui pelo... Deixa eu ver aqui, o EFA Totti. Deixa eu ver. Vamos começar por esses aqui, galera. Vamos começar aqui pelo goleiro. 2% apenas de chance, isso aí não mudou. Vamos lá, quem sabe um goleiro bom aí, né? Quem sabe vem um goleiro bom. E rodou a roleta. Vamos lá, torcer por uma bola preta. Vamos ver, deixa eu deixar um pouquinho aqui. Podia pelo menos ter mudado essa tela de fundo aí, né? Vamos lá. Já apertei, quem vem, quem vem, quem vem? Bola prata, começamos bem, hein, galera. Bola prata, vamos ver quem está aí. Puglioni. Puglioni do Sampdoria da Itália. Vamos adicionar aqui ao time já, né? Adicionar aqui logo ao time. Espero que não estoure ali o gerenciamento de time ali do técnico, né? Agora um zagueiro aqui, um defensor, né? Vamos ver quem vem. Já pensou vir um Thiago Silva, um Boateng? Já pensou, galera? Vamos lá. Muito difícil também, porque a chance é muito pequena, só 2% de chance. Mas, né? Estamos começando. Quem sabe vem, né? Quem sabe vem. Lá vem, passou a dourada. Lá vem a bola prata. Vamos ver quem vem, ó. Fez uma pequeninha graça. Acima de 75, hein? Quem é? Tá vindo tudo no V1, né? Mertesacker, mas tá bom, Mertesacker é bom, hein? O time vai ficar bom, vamos ver aqui. Meio de campo agora, vamos ver quem vai ser o mito que vai aparecer aqui no canal PES Interativo. Vamos que vamos, galera. Já apertei de cara. Vem bola preta, vem bola preta, vem bola prata. Veio bola prata, galera. Quem és tu, meu filho? Estâncio, RCS, Anderlecht, Romênia, meio atacante. Atacante, né? Vamos ver, agora vem bola preta agora, hein? Agora vem bola preta, galera. Tô sentindo. Ó, passou uma, duas. Rapaz, uma carreira de prata. Ah, moleque, é agora. É agora, é agora. Pula, pula pra dourada, pula. Não, meu filho. Ince, PTD da Inglaterra. Já tem um lugar garantido já no time, né? Vamos ver aqui, PTD. Vem cá, meu filho. Isso.
INSS está adicionado ao time, ganhamos mais um treino tático. Isso é bom, hein? Treino tático é bom. Mas ainda não vou usar, hein? Vamos lá, acho que esses mais fraquinhos acabou. Vamos ver aqui o prêmio partner. 2% também? Caramba! Tá difícil, hein? Tá difícil, hein, Conan? Tá difícil, hein? Vamos ver. Nem bola dourada até agora, nem bola preta. Passou a pretinha ali. Vamos lá, apertei. Cadê a preta? Vem a preta, vem a preta! Buga, buga, buga! Não! Droga! Quase que a primeira bugada já acontece. Não acredito que não veio. Meu Deus do céu, parou do lado. Sarrin. Meia de ligação 72 do Borussia. Caramba, cara, parou do lado da preta. Já começou. Vamos ver aqui mais algum. Deixa eu ver aqui. UEFA Totti. Prêmio Partner 80 mais. Deixa eu ver isso aqui. Isso aqui deve ser o veterano, né? Vamos lá. Quem sabe vem um cara que bom agora, hein? Quem sabe vem um cara bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ou é amarela, ou é preta. Vamos lá, apertei. Vem bola preta, vem bola preta, vem bola preta. Veio bola dourada, mas tá bom. Pelo menos é bola prata. Vamos ver quem vem. Faz uma gracinha, faz. Ah, não fez uma gracinha. Quem és tu, meu filho? Skun, o Ajax da Dinamarca. Meio de ligação, 72. Vamos agora para o próximo, pessoal, deixa eu ver aqui. Tem mais um aqui, né? Vamos ver. Vamos lá, tem mais um aqui desse agente. Vamos lá, bolinha girando, vamos ver quem vem. Vem bola preta, vem bola preta, vem bola preta, vem bola preta. Apertei. Quem sabe agora? Bola preta, bola preta, bola dourada. Oh, meu Deus do céu. Dominou ali, faz uma gracinha. Aê, pô, fiz uma gracinha. Vamos ver se vem um cara bom aí. Quem és tu? Nossa, Benteke! Boa! Benteke é bom, hein, galera? Benteke é bom. Vamos ver agora o UEFA Totti 100% ficar por último. Usain Bolt, Legend. O agente do Barcelona, 2% aqui. Deixa eu ver, hein? Quem que eu vou vir agora, o prêmio partner? Mais cima de 80? Vamos lá, vamos isso daqui. Ixi, tem que aumentar espaço. Esqueci desse negócio de aumentar espaço. Nada, vou liberar jogador. Ha, ha. Mas rapaz, liberar jogador mesmo. Inovação de contrato, transformar em preparador, hein? Transformar esses caras em preparador aí, porque vai dar pra gente usar lá na frente, né? Vamos lá, 7. Talvez precise usar de novo, mas vamos ver. Por enquanto tá bom, vamos lá. UEFA Totti não, prêmio partner. Não, esse aqui que só tem um. 1.9%, sacanagem, Konami. 1.9%, tá de brincadeira, viu? Vamos lá, então. Já aperta logo de cara, porque não vai vir bola preta mesmo. Aí, a bola prata, você era certeza, né, Konami? Certeza. Tá de brincadeira. Faz uma gracinha, pelo menos. Aí, ó. Vamos ver quem vem. Olha, rapaz. Azamoa, lateral esquerdo. Boa. Da Juventus. Da Juventus. PM Black White é Juventus, hein? Vamos lá, então. Vamos ver quem vem agora. Só tem esses aqui, hein? Esse aqui vai ficar por último. Prêmio Partner. 80. 80 a mais, vamos lá. Esse aqui não vem bola prata, então vai ser garantido no time. Vamos lá então, hein? Vamos lá, já apertei. Bola preta. Vem bola preta. Vem bola preta, bola dourada. Fez graça. Opa, opa, olha só. Olha, rapaz. Boa, o Castro, meio de ligação, nível 30. Enfim, o nível 30, hein, do próprio Borussia. Boa. Vamos lá então, prêmio parte acima de 80, mais uma vez. Tem que vir um bola preta, sem ser aquele 100% bola preta, hein, Konami? Me ajuda, Konami. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Passou ali as pretinhas. Vai! Aí passou a preta. Vem, passou outra preta. Não, caramba. Que tanto de preta que passou, meu irmão. Faz essa gracinha, faz. Ah, não fez. Olha, goleiro. Goleiro. Ih, Silesen, rapaz. Próximo aqui agora vai ser o do Barcelona, galera. Vai ser do Barcelona. Vamos ver quem vai vir aqui do Barcelona. Já pensou, cara? Já pensou vir aí um Messi? Já pensou? Foi. Ai, passou a preta. Não, vai vir um fraquinho, bola prata. Pelo menos não vai ser tão fraquinho assim, né? Arda Turan, olha. Ah, não, Alex Vidal, Arda Turan. Oh, meu Deus do céu, disfarce. Agora o negócio começa a ficar sério, pessoal. Agora começa a ficar sério. Vamos começar aqui com os agentes especiais. Esse aqui vai ser o Maradona, todo mundo sabe.
Vamos lá, não vou nem perder tempo porque é o Maradona, né? Vem que vem, Dieguito Maradona! Lá vem ele, bola dourada, dominou com a esquerda, puxou pra trás, foi de cabeça, ele é baixinho, pô, pra que é isso? E lá vem ele, Dieguito Maradona! Segurou a bola assim, ó. Ah, moleque, jogador livre da Argentina. Diego Maradona, adicionado ao time do canal PES Interativo, galera. Vamos que vamos. Uhul! Vamos lá então, Usain Bolt. Galera, o Usain Bolt tem que ter uma apresentação diferente, cara. Não é possível que ele vai ser igual a todo mundo. Será que não vai colocar ele correndo, fazendo alguma coisa? Não é possível, cara, fazendo a... Tem que fazer, hein? Tem que fazer, hein, Conan? Não vacila não, Conan. A musiquinha do Usain Bolt. Ah, moleque. Ah, cara, não fez nenhuma gracinha, pô. Nem fazer a apresentaçãozinha dele lá. Brincadeira, hein, Conan? Brincadeira, mas valeu, Conan. E o Usain Bolt tá aí, cara, no time nível 30. Pode chegar até os 50. Olha lá, rapaz. Velocidade 99, explosão 99. Ô, louco, menino. PTE. Vamos aqui, ó. Já tá no time, garoto. E agora, galera, 100% bola preta. Vamos ver quem está aqui pra gente. Caramba, Cristiano Ronaldo, Messi, Griezmann não, Buffon não, Modric muito menos, Sérgio Ramos, Bonucci não, Toni Kroos não, por favor, Boateng, Iniesta pode vir também, Piquet também não. Cara, Ronaldo e Messi. Konami, no PES 17, cara, eu comecei com o Messi, por favor, cara, por favor, pelo menos o Cristiano Ronaldo, vai, faz essa graça pra mim, Konami. Faz essa graça pra mim, Konami. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos lá. Pensamento positivo. Pensamento positivo. Eu vou contar até 10. E vou apertar esse negócio aqui. E vai vir um Messi ou Cristiano Ronaldo. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem, monstro. Vem, monstro. Vem, monstro. Vamos lá. Vem, monstro. Vem, monstro. Vamos lá, vamos lá. Dominou com a direita, não é o Messi. Puxou. Não acredito! Não acredito! Não acredito! Ah! Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Nível 1, não interessa se é nível 1. É o mito, é o papai Cris! Moleque! Começamos bem, cara. Começamos bem. Valeu, Konami. Obrigado. Beijo, Konami. E esse aí, galera, foi o Ball Open na depressão. Que não foi tão depressivo assim. Olha o monstro chegando, galera. Olha o monstro chegando. E o Usain Bolt. Ai, ai. Vamos ver o que eu faço aqui. Estourou a habilidade. Eu sabia que ia estourar ali, cara. Eu sabia. Eu vou colocar aqui depois eu arrumo, tá, pessoal? Caramba, Cristiano Ronaldo. Ah, moleque! Deixa eu mostrar aqui o time pra vocês, pessoal, como ficou o time depois de todos esses empresários. Vamos ver aqui como ficou o time. Gerenciamento de time. Tá aí, galera, esse vai ser o nosso time. Dá pra mexer ainda, tá? Vou mexer ainda pra melhorar aquela habilidade ali do Aramburu. Tem que melhorar aquilo ali, senão nós não conseguimos jogar, beleza? Então, esse é o nosso time. Nós vamos começar, pessoal. Vai ser sucesso, cara. Vamos começar com esse time aqui. Vamos jogar bastante com ele para dar entrosamento pro time. E vamos crescer bastante esses jogadores aí, hein? Então, se vocês gostaram do vídeo, pessoal, deixa aí o seu like. Se inscreva, caso não seja inscrito. E ative o sininho para você não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos que nós vamos lançar, hein? Durante essa semana, galera, durante aí esses dias, vamos lançar aí mais vídeos de PES MC para você, com tutoriais, com dicas. Não perca. Se inscreva no canal, ative o sininho. Tamo junto, hashtag PES Interativo, um jeito diferente de falar de PES. Um grande abraço pra vocês, fiquem todos com Deus e eu fui, galera!